preparativos para o casamento a todo vapor. O casamento vai começar. Que grandioso! Uma celebração linda e digna, milord. Obrigado. Que esse banquete é a sua cara, deixar um rei esperando do próprio casamento. Mas no fim eu cheguei. Parte de mim chegou a duvidar. Eu vim pela comida e pela bebida. Terá um casamento também? Vai sim. Você não vai se decepcionar com o que Elmenhan tem a oferecer. Parece bem, Oswald. Como quem vai se casar com uma mulher mais poderosa. É mesmo? Porque eu estou nervoso demais. De todas as batalhas que há, a guerra contra nós mesmos é a mais difícil de se vencer. Eu vos declaro marido e mulher. E como marido e mulher vos declaro. Oswald de Elmenhan, primeiro de seu nome, legítimo rei da Anglia Oriental, e sua Lady Valdis, alma, punho e beleza desta terra. Você conseguiu, regente. Agora há um rei no trono da Anglia Oriental. Não esqueça de pôr seu nome nessa música. Fizemos juntos. Volte para os seus sonhos, então, de fogo e Helheim. Perdi o rumo faz um tempo. Difícil dizer quando foi. Eu não quero ficar aqui. Eu nunca quis. Este era o sonho de Halfdan. Ele me ordenou a realizá-lo. Nos meus sonhos, eu navego. Você lembra? Vento batendo na barba, sal na boca. Quero essa vida de novo. Se eu encontrar ou não, só o tempo dirá. Até lá, vamos cear, beber e esquecer nossas dores. Marca de lobo? Olhe só meus vasos. São tão parrudos.
inquebráveis desta distância, não? Não são, Brody. Eles quebram, é só as minhas armas pedirem. Depois de tragar tanto hidromel? Se conseguir, você leva uma recompensa. Fique de olhos abertos para testemunhar, beberrão mal criado. Liderando facções. O melhor do que os irmãos dela. Ela entrou na batalha sem medo nenhum. Sim, é isso. Acabou. Você finalmente perdeu em algo. Isso é perda de tempo. Hidromel e vasos são demais para a marca de luta. Quando alguém escrever sua saga, vou contar esse vexame. Ah, não ligo para isso, Brody. Que desmancha prazeres. Demorou tanto para organizar os vasos e eu... Cerveja. Skol, Ivor! Vamos tomar uma! Você está sem cerveja? Vamos resolver isso. Certamente beber na frente do novo rei exige uma coragem bem singular. Uma coragem comparável à sua. A Odin e suas inúmeras glórias. E ao novo rei da Ânglia Oriental. Que seu reinado seja longo e bom. Nada mal, marca de lobo. Aposto que não aguentaria beber mais do que eu. Uma aposta tola. Não deixa de ser um... Bebo com você até... Que confiança é essa? Vamos ver como se sai contra a fera da cerveja da Ânglia Oriental. E vamos deixar mais interessante. Coloca um pouco de prata em jogo. O que me diz? Prata? Que ambição michuruca. Beba pelos escaldos que cantarão sobre as nossas panças superiores. Que nossos buchos sejam eternos nos contos deles. Venha. Vamos criar uma lenda. Seja forte, brother. Mas eu sou o mais. Quem sabe na próxima, marca de lobo. Olhe lá, é Finir no telhado. O caminho para chegar a Valhalla não é esse, Finir. Ele está lá em cima faz um tempo. Eivor, Eivor! O beberrão doce que sou está com uma doce bebida. Beba comigo! O deus Saxão anda mais ou menos aqui por cima, não é? Não vi ele passar. Dizem que os caminhos dele são misteriosos. Olhe,
A lua. Ela passeia sossegada hoje, mas um dia vai ser engolida por um lobo gigante e as noites serão eternamente escuras. Tudo bem com você? Eu saboreei a glória de novo. E foi ótimo. Que bom ouvir isso. Agora... Sempre me sentia como Skoll ou Hati, correndo por aí para realizar os desejos de Halfdan. E agora que peguei meu sol e minha lua, eu os peguei. Eu não sei. Você pode largá-los, navegar a outras praias. Meu Draka está em Valhalla. Ou você não se lembra, a cria fogo. Venha, vamos levar você lá para baixo. Está tudo girando. Você é bem forte. Você é bem grande. Tive uma última glória. Eu devia estar feliz. Estou feliz. Obrigado. Não precisa ser a última. Não é a última. O javali representa a fertilidade. Sabia disso? E Frey também. Aonde quer chegar? Você me impressiona, Eivor. Sua sabedoria em batalha, sua força de caráter, seus vários talentos. Mas me pergunto, será que tenho algum talento que poderia te impressionar? Até um tolo tem algo para ensinar, mesmo que ele não saiba qual é a lição. Sim, sim. Mas eu poderia mostrar como se usa o meu cabo de enxada. Seja direto, seu lança-dura. Você quer se deitar comigo, é isso? É isso. Vai vir comigo? Para um lugar mais confortável. Bons cabos de enxada são raros. Eu vou com você. Isso deve valer uns versos em alguma canção de um escaldo. Não vou me esquecer disso, Eivor. Também vou lembrar, Brodir. Brodir? Não sou Brodir. Pelas bolas de Burry, achou que eu fosse o meu irmão? Sendo sincero, eu nem estava pensando. Chega de brincadeiras. Vou ver como está o Oswald. Isso, Brodir aqui. Como ele é forte, como ele é bonito. Toda hora. Eivor, eu vou discursar para os convidados e gostaria da sua presença. Está sendo uma cerimônia digna. E já se divertiu bastante? Estou pronta para ouvir seu discurso ao reino. Ótimo. Venha, venha. Siga-me. Amigos, nobres convidados,
Nós passamos por tempos difíceis. Parece que em nossa vida só havia perda e sofrimento. Mas o que nos une não é o conflito, é a compaixão. Que nós tenhamos sempre compaixão, até pelos inimigos que recusam esta dádiva. Então, aos meus amigos e vizinhos daneses, eu agradeço pela bravura que demonstraram em nossas batalhas conjuntas. E aos meus companheiros cristãos, que sigamos sendo exemplos da graça do Senhor, como luzes nas trevas. Vejo o futuro da Anglia Oriental bem aqui e agora. Em todos vocês, daneses e saxões, ao nosso futuro! Ainda é meio módico com insultos, mas o rei tem coragem. E a Eivor, aquela sem a qual nada disso teria sido possível. Em nome da Anglia Oriental, que este anel seja prova da nossa lealdade ao clã do Corvo e de tudo que fizeram por nós hoje. Teria algumas palavras de sabedoria para nós? Meu orgulho não se mistura com triunfos alheios. Mas isto posso dizer. A Anglia Oriental está segura. Sob sua proteção, sob sua liderança e sob seus cuidados, o bom rei Oswald vai protegê-los por muitas luas que virão. A Oswald! Skål! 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 Certo, minha gente! A corrida da noiva começa agora! Lembrem-se, todos têm que perder para os noivos! Depressa, irmão! Oswald não pode ganhar! Você perdeu. Foi um casamento belíssimo, Oswald. Como disse que seria. Graças a você e a tudo que você fez por aqui. Não vai ser fácil deixar a Anglia Oriental em ordem de novo. Mas você não estará sozinho. Saxões e daneses se uniram em seu nome. Você é o homem certo para o trono e estarão ao seu lado. Obrigado, Eivor. Eu não sei o que dizer. Quando nos conhecemos, eu mencionei uma aliança. Vai manter sua palavra? Eu vou. A Anglia Oriental será uma amiga do clã do Corvo. Chegará um dia em que virei chamá-los. Adeus, amiga. Até a próxima, grande rei. Melhor encontrar Finir. Me despedir antes de ir. Ah, saudações, Eivor. Você está perdendo a festa. Já estou satisfeito. A festa é tão sua quanto do Oswald. Eu era um homem acabado, Eivor. Antes disso, eu pensava que morreria como um fracasso. Mas agora, tem um fogo novo em meu coração. Quero uma vida intensa e uma morte feroz. A glória não olha a idade, Finir. Venha comigo. Meu navio sempre tem lugar para uma mente sábia e um braço forte. Juntos? Juntos. Vou pegar minhas coisas. Bem,
Parece que o vento me chama, Terrandvi. É melhor contar a elas boas novas.